aqui na tarde desse sábado, dia 2 de janeiro, para contar a história do senhor Domingos Gomes dos Santos. Mora aqui na quadra Arno 71, aqui na região norte de Palmas. Senhor Domingos, relata um pouco para nós do que o senhor tem passado e o que o senhor chamou a gente aqui para contar a sua história. O que eu tenho passado é triste demais. Sem parente meu aqui, doente, duro para ver meus parentes, vir para cá, né? Para cuidar de mim e eu cuidar deles também para cá. Porque eu estou sofrendo muito aqui, sem eles aqui. Eu não posso ir lá agora, para mim ir de ônibus lá é longe demais. Lá é quase 2.500 quilômetros daqui para lá. E aí eu quero ver se, com a ajuda do rapaz aqui, que eu acho meus parentes aqui, né? Aqui em Una, na Bahia, né? Ele mora tudo em Una aí, minha filha. O senhor tem quantos filhos? Só tem dois. Dois filhos. Duas filhas. Já são maiores de idade? Já, sabe que ela é a Fernanda e a Lília. Fernanda e Lília. Seu Domingos. Aproveitando esse espaço, quero que o senhor olhasse para essa câmera aqui e falasse, contasse para nós a situação que o senhor está passando, como o senhor está vivendo, o que tem acontecido com o senhor. Recebendo a informação que o senhor está acometido de uma enfermidade, de uma doença, conta para nós toda essa situação, desde quando o senhor está passando por essa situação, esse sofrimento? Ah, meu irmão, eu tenho uns 3 a 4 anos que estou sofrendo. Deu um câncer na perna, aí deu um câncer na próstata, aí estou tratando disso aí, e isso aí estou sofrendo muito por causa disso aí também. Muito, muito, muito. Todo mês em hospital, e estou fazendo tratamento, e tem uns 4 anos que eu estou doente. Até uns 4 anos você está passando por esse processo, vai para o hospital, volta ao hospital e tudo. Melhora um dia, depois volta para cá, fico lá, vem para casa, volta da água. Esse dia na semana passada eu vim de lá, hoje eu tô melhor um pouco e estou aqui, né? Mas Deus ajude que eu não volte mais para lá. Eu quero mesmo encontrar meus parentes, né? Pelo menos uma irmã minha, uma filha minha, qualquer um parente meu que eu encontrar. Para mim é maravilhoso demais. Tem quantos anos que o senhor perdeu o contato com seus parentes? Ah, irmão, tem mais ou menos. Eu tive contato com ele em 93. Agosto de 93, que eu fui passar minhas férias lá. Daí lá pra cá, não fui mais não lá. O senhor não teve mais contato nem por telefone, nem por carta? Porque naquela época ninguém tinha telefone, né? Não tinha celular, era só aquele de residencial. E que residencial era pouca gente que tinha, né? E aquele grandão era pouca gente que tinha também. E aí eu perdi o contato tudinho. Não tenho mais. O senhor mora aqui nessa casinha? É uma casinha humilde, mas é do senhor, né? E assim, o que o senhor olhasse para essa câmera e o senhor contasse para a gente? O senhor pode até segurar o microfone e o senhor falar. Como se o senhor estivesse falando com a sua irmã ou com as suas filhas? Ah, minha irmã, eu queria encontrar vocês. Minhas filhas, minha Fernanda, minha filha, meu amor de minha vida, que é minha Fernanda. Minha filha, qualquer um de vocês aí, uma sobrinha minha, uma prima, que eu tenho muita aí. Aí se eu tiver condição de achar uma de vocês aí pra mim, é a coisa mais que eu quero na minha vida. Vocês vêm pra cá pra estar eu aqui, cuidar de mim, eu cuidar de vocês. Não é pra vocês virem pra cá pra trabalhar, não. Eu sou aposentado e aqui, vocês podem vir pra cá cuidar de mim aqui, que eu garanto a parada com vocês bem aqui. Seu Domingos, hoje o senhor tá com quantos anos de idade? 63. Já é aposentado? Já aposentei. Aposentado. Mas você é aposentado mesmo por idade ou não, por doença? Por doença. É porque eu saí funcionário público, né? E aí eu aposentei. Seu Domingos, a gente... Vamos fazer o apelo. Aí as pessoas que estiverem vendo esse vídeo, essas imagens, e conhecer as filhas do seu Domingos, ou a irmã, ou algum parente, entre em contato com a nossa redação. O senhor tem telefone, seu Domingos? 84-35-5363. Então, o telefone é o DDD, é o 63-984-35-5363. 984-35-5363. DDD 63-984-35-5363. A pessoa entrando em contato com esse telefone já fala diretamente com o senhor? Fala diretamente comigo.
Caso vocês não conseguirem falar diretamente no telefone do seu Domingos, pode entrar em contato também com a nossa redação através do telefone DDD 63 98500-8112. O senhor está ansioso para rever suas filhas, sua irmã? É, meus parentes, né? Coisa que mais eu quero ver. O senhor pode falar pra gente o nome completo das suas filhas e da sua irmã? Olha, minha irmã chama Maria Gomes do Santo. E sua filha mais velha? Chama Fernanda Domingo Gomes do Santo. E a outra filha sua? Lília Domingo Gomes do Santo. Senhor Domingos, a gente vai tentar localizar esse povo. Mas vai ser bom, hein? Vai ser bom. Com a fé em Jesus, vocês vão encontrar. A base de Deus, eu confio em vocês, eu sei que vocês vão. Deus vai. Já começou a trabalhar desde agora para encontrar. É, eu tenho muita fé em Deus, sabia? Aqui, Alessandro Ferreira, direto aqui da residência do seu Domingos, aqui na quadra 603 Norte, Arno 71, aqui na região Norte de Palmas, para a redação da Agência Tocantins. Agência Tocantins, informação em tempo real com credibilidade.